Aê, só atualizando, hein? Quarta posição na La Liga, 11 pontos, 3 vitórias, 2 empates, 0 derrotas. Champions League, líder do grupo H com uma vitória e um empate. Vini Malvadeza ainda não fez gol na Champions. Ah, mano, ele tá lá embaixo com 0 gols. E na La Liga, apenas um gol do Vini Malvadeza, cara. A gente tá dando bastante assistência, mas tem que melhorar e também se quer realmente se tornar o melhor jogador do mundo nas próximas temporadas. Mas tá ligado, né, cara? 11 partidas no total aí com o Real Madrid, 2 gols, 2 assistências e na seleção brasileira, 2 jogos, 2 gols e 1 assistência. No Brasil, o Vini tá dominando. Falando nisso, hoje temos o Mallorca na La Liga, sexta rodada, logo na sequência, eliminatórias pra Copa do Mundo. Aqui vai ser insano, porque a gente vai jogar as eliminatórias, coisa que a gente nunca faz, rumo ao estrelato. E vai ser bem maneiro, porque a gente pode sim ficar de fora, já que a dificuldade aperta. Ainda temos o Real Zaragoza na segunda fase da Copa do Rei, jogo de ida e também o jogo da volta. E quiçá, mano, até uma Champions aí na terceira rodada contra o Lille. Bora aí com o primeiro jogo então: Benzema, Rodrigo e Vini Malvadeza. É o trio ideal, pelo menos na opinião de vocês e na minha também. Só avisando que a gente tá seguindo com a número 20. Vamos jogar essa temporada com ela, que é a que ele usa na vida real. E quem sabe aí na próxima a gente pede a número 10. E com o hino do Mallorca de fundo, mano, estamos chegando aí para esse primeiro jogo. Fortalece aí o trampo, tá achando maneiro essa série aí com Malvadeza. Lembrando, cara, que a gente provavelmente ou quase certamente vamos jogar por outros clubes, quem sabe até já na próxima temporada. Vamos ver aí como a gente vai desembolar o nosso futebol aqui no Real. E realmente, mano, podemos se tornar ídolos por aqui ou de repente em outro time, fazer uma carreira muito maneira, diferenciada. Comente aí o que vocês acham e vamos lá pro jogo. Vamos, time boa. Aí no Vini, vamos abrir ela na esquerda pro nosso lateral. Cruzou de letra no Benzema, sobrou pro Vini. Malvadeza. Gol do Real Madrid. Vinícius Júnior. A gente saiu da posição ali pra fazer a jogada. Já iniciou ela. Teve o cruzamento, não foi de letra, né? O Benzema perdeu num milagre do goleiro. Mas aí foi até bom que ela sobrou pro Vini. É mais um gol, né, velho? Vamos melhorar essa artilharia aí do Vini. Não é só assistência. Rodrigo com ela, Vini pediu, recebeu. Vamos lá pro fight? Vamos, sai daí, tentou passar ali, vai, Vini! Caramba, vamos tomar um cartãozinho de bobeira, velho. Bobeira literalmente, não precisava fazer isso. Olha aí o Vini. Limpa a jogada, abre lá pro Rodrigo na direita. Aí é top, hein? Ele chega, o Vini apareceu livre. Ah, cara, ô Rodrigo. Na moral, velho, eu te meto uma bola ali, você não me devolve. O Vinícius Júnior tava chegando sozinho. Aí tem bola de escanteio, pelo menos, né? Vamos ver qual é. Toni Kroos na batida. Vini saindo fora da marcação. Vamos atacar a bola, vai, Vini. Cara, o zagueiro ali no primeiro pau tirou essa nossa. Vamos aparecer, Casemiro. Volta aqui no Vini, cara. Vamos lá, pega de primeira, pega de prima, Vinícius Júnior. Olha o esquema, hein, cara. Chega aqui na frente, corre para trás, agora vai de novo, Vini. Papai, sobrou pro Benzema, bate na marcação, mais um escanteio. A gente se movimentou bem ali, cara, tirou a marcação e chegamos para cabecear. Vamos ver de novo. Aí tem mais uma no capricho. Olha o Vini, Benzema no travessão, Vini na sobra, defesa afasta, sobra com Real. Ah, cara, toca a bola, viado. Eu tava sozinho. Voltou, matou no peito. Olha o golaço do Vinícius Júnior. Na assistência do Benzema, a dupla ali tá funcionando de boa, cara. Só falta um pouquinho mais do Rodrigo aí pra esse time ficar perfeito. Vai, cara, manda essa. No Vini, subiu. Ah, velho, a gente não é bom de cabeceio. Vamos lá, pede de novo, sobrou. Malvadeza nela, marcação. Ui, entortou maneiro pra chutar. Chegou, falta no Vinícius Júnior. E ele sai mancando, hein? Preocupação ali. Olha só. Nossa, toma. Toma que é de graça, velho. Toma que é de graça. Deixa o Vinícius Júnior bater essa, Toni Kroos. Vamos deixar ele mandar pro gol que pode ser o segundo. Caprichou, tocou na barreira. Só 1 a 0, gol do Malvadeza, mas poderia estar bem mais.
Aí o Vini domina. Vamos lá, espera. O toque. Ah, velho, ele não passou, mano. Eu não acredito. Pra que aquele maluco não foi? Eu esperei ele correr pra dar o passe. Mas tá lá, né? Fim de papo, Vinícius Júnior, o melhor em campo. Não poderia ser diferente. Fizemos o gol e corremos demais. Voltamos agora nas eliminatórias para a Copa do Mundo, terceira rodada. O Vini tem um gol em cada partida, a média tá top. Vamos encarar os colombianos, cara. James Rodríguez ali com o cabelo colorido. É claro que é o destaque na armação do time deles. Mas o resto, mano, tem grandes jogadores também. Quadrado é um deles, o Luis Muriel é outro. Vamos ficar de olho. Já chega aí o Rodrigo, seguindo o mesmo esquema do Brasil e do Real Madrid. É a esquerda Vini, a direita Rodrigo. E é quase gol no quadrado. Mas não é aquele da linha, né? O goleiro que se chama quadrado. James, malandrão, cavou uma falta aqui. Vamos pular a barreira, boa. Subiu, volta no Luiz Dias. Vamos pressionar Vini pra... Ih, tomou na bola, pai. Tomou na bola, sai da frente que lá vem velocidade do Malvadeza. Marcação apertou e eu fui pra tocar. O cara tirou. A gente não tem muito porte físico, né? A gente vai ter que treinar muito isso também. Bola do Casemiro aí pro Vini. Vai, corre pro meio. Limpa um, limpa dois, limpa três. Abre o jogo ali completamente livre na direita. Mas demorou, né? Demorou demais o Emerson Royal. Tem bola ali agora com Danilo. Chama de tabela. Vai, Vini passa. Toca, Rodrigo. Bateu pro gol. A sobra quase deu brasa. Matou na caixa, segundo tempo. Olha o Vini, posição legal. Olhou pra área, o toque. Davidson Sanches tira essa bola. O Firmino, 19 ali. Ia empurrar pro gol com certeza, cara. Tava sozinho. Vamos sair de novo da marcação. Aí o Vini pediu. Ah, cara, para, velho. Mandou fechadinho demais. Vini briga. Tentou também ali o Danilo, o Casemiro. Não tá dando muito bom ali pra gente, cara. A marcação dos colombianos tá top. Agora o Vini aparece! Fominha o Rodrigo, cara. Eu tava preparado pra mandar ela. Pode ser a última chance. Tá ali o Danilo. Tá dominando essa. O Vini tá sozinho. Vamos, Ney. Boa. Vai lá. Quem vem? Quem vem? Quem vem? Bolão pro Firmino. Ah, ele tava impedido. Eu não acredito, cara. Ele tava muito impedido. Tem o braço aí, já estourou, vai estourar o tempo de acréscimo. O Vini tá livre, toca, mano, pelo amor de Deus, eu tava na posição legal. Ele bate, ele faz, Lucas Paqueta, é demais. É gol do Brasil nos acréscimos. E estamos jogando em casa, né, mano? Responsa total, venceu os colombianos. Vai pra galera no último lance, já tinha estourado o tempo de acréscimo. Ele tentou na primeira, recuperou do Davidson Sanches e bateu ali. Indefensável pro goleiro quadrado. Já estamos aí no segundo, né? Seria o quarto jogo aí das eliminatórias para a Copa do Mundo, o segundo na sequência. Encarando agora no Chile os chilenos, é óbvio. E é um time também carrasco, velho. Carrasco do Brasil, principalmente na Copa América. Mas, velho, eles estão com um grupo aí bem veterano. A gente tem que aproveitar isso, né? Os vovôs vão cansar. E já vem o Brasil. Tapinha ali o Richarlison hoje como titular. Bola ali na ponta. Vamos, vamos, meu camisa 2. Bola pro pai. Apareceu o Vini, matou na caixa, preparou a bomba. Estoura na defesa. Os chilenos afastam. Vamos pressionar a saída ali. Paquetá, Firmino. Enfiou essa bola aí pro Ney. Neymar Júnior. É gol do Brasil. Uma bola que eu achei que foi mais um chutão. Foi um lançamento. Casemiro tapa pro Firmino. Do Firmino pro Neymar. Tô contigo. Vai, vai, mano. Vai, corre, dispara. Olha o Vini. Pede, manda. Aí, pai. Aí, pai. Linha de fundo. Vamos, Vini. Limpa a jogada. Fominha. Volta pra trás. Chuta pro gol. Chuta pro gol, mano. Bateu em cima da defesa. A gente tava sem ângulo pro passe. Eu tentei uma jogada individual. Mas ainda deu pra arrumar uma assistência, pelo menos. Olha o Vini. Protegeu ali, enfiou essa bola no Firmino, vai pintar, assistência! É gol do Brasil! Roberto Firmino, o artilheiro, o centroavante da Copa do Mundo. Neymar realmente virou meia atacante aqui. E olha o Vini, a gente protegeu, protegeu, o cara tentando tomar de todo jeito. Conseguimos esperar o Firmino ali ficar bem posicionado, fora do impedimento, para receber essa bola.
Segundo tempo rolando, mais de 67 minutos ali, o Vini pega na velocidade, vem marcação, deixa essa sair, todo mundo ali estava marcado, tem escanteio para o Brasa, 71% de posse de bola, a gente está dominando, só falta mais um do Vini, vamos Vini, vamos Vini, tirou a defesa, sobra aí com o Paquetá, meteu bola, vai cara, chutou, amorteceu o goleiro, dava para ter encaixado, hein? Boa, boa, Vini, recuperou na linha de fundo, chamou pra lá que eu vou pra cá, vamos limpar, vamos Vini, penteada, limpou de novo, Vinícius Júnior, golaço! Gol do Brasil, Vini, malvadeza! E ficou chamando a bola, os zagueiros chegaram. Quando chega, toma que é de graça. Ele limpa a jogada, ele faz mais um golaço naquele estilo de carregar pro meio da área e bater no canto oposto do goleiro. Olha aí, foi só limpando, mano. Fez um salseiro danado nessa defesa chilena. E tem bola enfiada aí pro Firmino, vai pintar o quarto gol, tá dentro! É gol do Brasil, Roberto Firmino! Na saída de bola do terceiro, ó, o Rodrigo meteu bola pra ele, ele devolveu, chamou na tabela, um bolão, né? O zagueiro não aguentou no corpo, tomou ali o quarto gol, Chile! Aí já tem o Vini dominando, carregou no meio, o passe é no Firmino, devolve no Rodrigo, olha o Neymar, vai pintar! Nossa, cinco! Cincão, velho! 5-0 para o Brasil, uma vitória consolidada fora de casa para mostrar que a seleção brasileira vai vir forte, a gente vai ser campeão dessas eliminatórias e vamos chegar com tudo na Copa do Mundo. Tá lá então, ó, essa vitória, a Colômbia empatou 0-0 contra a Argentina e o Brasil assume a liderança, mano. 10 pontos ali, o único time invicto ainda nas eliminatórias da América do Sul. Tamo de boa, né? 4 jogos, ó, 3 gols e 2 assistências pela seleção brasileira. Seguimos evoluindo, em breve a gente chega em 89. Vini Malvadeza no banco, né? Ah, provavelmente ele não vai jogar, vamos pular essa parada, porque a Copa do Rei. O primeiro jogo, Real Madrid 1-0 para cima do Real Zaragoza. Vini de fora e também do segundo jogo, já que a sequência agora é Champions League. Real Madrid 5-2, 6-2 no agregado. Passamos de fase. Não sei qual é a do Ancelotti, mano, mas ele deixou o Benzema no banco e vai com o Hazard de centroavante. E o Benzema, será que... Ah, cara, ele tá seta para baixo e ainda tá cansado. Estádio Pierre Mauroy, sei lá do que, é Lille versus Real Madrid, bebê. Vamos lá, o último adversário que a gente encontra aí nessa fase de grupos. Casemiro já dá o tapa à frente, é pro Hazard, olha o Vini. Passei, mano, mete calcanhar, limpa a jogada, bate forte, que pancada! Gol do Real Madrid, Vinícius Júnior, sensacional! Pra quem fala que ele não sabe chutar, toma essa, mano! Uma paulada na bochecha da rede! O goleirão só saltou pra sair na foto, né? Não tinha como pegar. E o Hazard, mano, deu assistência, né? Benzema não é muito de dar passe pra gente. Vini, escapa de dois, chegou ali o tapa, é pro Hazard pra fazer! Eden Hazard, gordinho, não faz. Já vem o Vinícius Júnior, bola pro Modric, vamos aparecer, o Hazard toca de primeiro, o Vini devolve, vai, que tabela do Real, que tabela do Alá Madrid, vamos Vini, que é isso? Gol do Real Madrid, Eden Hazard, pra mostrar que o coletivo tá afiadinho daquele jeitinho, quicando e mexendo o ombrinho, vai lá moleque, olha o Vini. Caraca, mano, puro molejo pra correr, pra driblar, pra chegar, pra tocar e deixar o Hazard na cara do gol. E vamos, vamos, apareceu agora na direita o Vini, dá uma patada na bola, início do segundo tempo, quase o terceiro.
Tem bola aí pro Lille, bola perigosa, levantou, defesa afasta, vamos, Hazard, é agora, é nóis, vamos, bota pra correr, acelera aí Vini, marcação tá aqui, vamos pra lá, vem pra cá, toca pro meio, aí tem espaço de sobra, tô contigo irmão, mete calcanhar, vai, toma, vai, manda pro gol, tem desvio. Mais uma chegada do Lille, ficou de frente pro Courtois, mas tremeu, hein? Bateu mal demais. E vamos, Vini, vamos. Boa no Hazard, devolveu pro Malvadeza. Deu uma patada nela, não saiu tão forte. Vai acabar o jogo, fim de papo. Vinícius Júnior, um gol, uma assistência. O Hazard, a mesma coisa. Aí, mano, deram moral pra ele, né? Eleito o melhor em campo. E o resultado foi top demais, cara. O Liverpool venceu o John Stones, cara, por 1-0. E a gente dispara aí 2 pontos na liderança. Mantivemos ali, abrimos 3 do Lille. Agora o John Stones, mano, é o saco de pancadas desse grupo. Bora pra mais um jogo agora contra o Levante. E o Benzema tá de volta no time, mesmo seta pra baixo, mas pelo menos 100%, né? A gente tá um pouquinho cansado, mas o Vini é jovem, dá pra correr muito. Maneiro, hein? Olha como tá o Santiago Bernabéu, mano. Simplesmente abarrotado, não cabe mais nenhum neguinho nesse estádio. Vamos lá pro jogo pra cima do Levante. Aí o Malvadeza já pede bola, aparecendo demais o Vini em todos os cantos e no meio também. Ah, velho, eu jurava que o Benzema ia tá sozinho, mano. Sozinho, Vini. Pede essa. Só mandar. Vamos, Casemiro. Que bola do Casemiro. Vinícius Júnior perde o gol e o Benzema tá me xingando, hein? O Benzema ficou me xingando ali. Não sei se vocês perceberam. Ele ficou pistola da vida e realmente ele tá com razão. A gente poderia ter tocado pra ele. É, mas também dava pra ter chutado, né? Ah, dava de ser chato o Benzema. A primeira treta aí entre os dois. Ó, vamos ver, cara, o lance. Vamos, ó, ficar de olho no Benzema também, nessa câmera. Ó, o Vini bateu e olha o Benzema, mano. Olha o Benzema olhando pra ele e gesticulando. Caraca, velho, é mesmo, olha lá. Nossa, ele ficou pistola demais. Olha lá, o momento exato, olha lá, a reação do Benzema. Mano, aí a bola veio, passou ele olhando a bola e embora ao invés de tocar pra ele. Aí ele olhou já, nossa. Olha a cara de brabo e xingando. Vai pro canto. Mandando o Vinícius Júnior não chegar na área, ó. Ficar só na ponta esquerda. Ele falando: seu doido, sai daí, seu idiota. Você acha que é melhor que eu? Eu vou ser sempre o melhor, porque eu sou o cara. Eu sou marrento mesmo, estilo Ibrahimovic. Ele falou tudo isso, mano, nesse momento. Segundo tempo rolando, já tem bola pro Real Madrid. Vamos lá que tá a zebra, velho. 1-0, o Benzema perdeu. Bem feito. Foi reclamar lá do Vinícius Júnior naquela hora. Perdeu essa na cara, velho. Casemiro com ela. Vinícius Júnior tá livre. Voltaram aí no Modric. Tem tabela. Vai, Asensio. Vai no Vini. Sai daí, Benzema, otário. Toma! Gol do Real Madrid, Vinícius Júnior. O Malvadeza mostra quem é que tá com a bola toda. Quem é que não abaixa a cabeça? Vai chorar com a tua mãe, Benzema. Toma aí, olha a pancada. Quase que ele tira o nosso gol, velho. Se ele tirasse o nosso gol, eu ia xingar ele também. Ele tá achando que só ele pode fazer isso. Modric, abre jogada. Vamos, time. Toni Kroos, um bolão. Vini devolveu. Aí sim, pai. Nada de ser fominha. Invadiu a área, rolou pra trás. Não pro Benzema. Pro Benzema, não. Vamos, vamos lá, Modric. Aí o Asensio meteu bola no Vini de novo. Vai levantar ela no esquema. É no esquema. Só que o zagueiro é muito alto. O Vini realmente não adianta, né? Bola aérea não dá pra gente. Nossa senhora, agora também, né? Agora também, pai. Que isso, Benzema? Que isso? Olha o gol que ele fez. Benzema é craque, né? Tem que ser sincero. Ele é chato pra cacete, mas ele é craque. Pegou a bola de primeira, a bola ainda no alto. Soltou uma paulada, ó. Teve um desvio na marcação, bola ficou alta e ele mandou. Emendou direto. Mais uma. Aí o Benzema chegou, perdeu a bola, vai acabar.
fim de Papo Real Madrid 2, Levante 0. Vinícius Júnior mete um golaço, Benzema outro golaço. E aí a puxação de saco, né? Deu o melhor em campo pra ele. E na sétima rodada, véi, subimos pra segunda posição, agora empatados com a Real Sociedad, apenas um gol de saldo atrás dos caras. Deixamos ali o Atlético de Madrid em terceiro, e olha, o Barcelona já despencou pra sexto com 13 pontos. No momento estão caindo aí o Atlético Bilbao, o Levante e o Cádiz, mano. Próximo episódio a gente vai chegar em 89 de over, não é possível. Hoje também foi maneiro, né? Vinícius Júnior já meteu alguns gols bem mais do que fez aí nos últimos episódios. E olha o que temos agora, bebê. Real Madrid versus Barcelona. O jogo no Santiago Bernabéu. Aí, não, no Camp Nou, cara. Spotify Camp Nou. O bicho vai pegar tudo isso no próximo episódio. Tamo junto e até lá.